Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, manhã de friozinho aqui em Aparecida, Casa de Maria, morada de Deus, encontro de irmãos. O anjo do Senhor anunciou a Maria. Concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos e infundir, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Hoje as nossas intenções, ontem nós tivemos aqui no santuário a grande romaria do apostolado da oração. Então, para todos que já estão retornando para suas casas no dia de hoje, para você que está aqui no santuário, bom dia para você que está aí acompanhando pela TV Aparecida, né, o nosso momento de Santa Missa, você que está acompanhando pela internet, pelos nossos aplicativos, Aparecida ao vivo. Então hoje as nossas intenções é para você, para a família dos devotos, e hoje é aniversário de ordenação sacerdotal do padre Rogério Gomes, missionário redentorista, é o nosso padre geral que mora em Roma. Pela saúde e recuperação de Rafael Augusto Gomes. E por todos vocês que estão aqui na Capela São José. Uma salva de palmas para nós que viemos rezar. Todas as vezes que vocês vierem ao santuário, passe na secretaria, registra sua missa. Ou, se preferir, ligar sempre no 0300 10 12 10. Nós colocamos aqui na taça das intenções, sempre aos pés de São José, na capela, as suas intenções. As bem-aventuranças elevam nossa dignidade de filhos e filhas de Deus e ainda nos dão o programa para sermos verdadeiros discípulos e discípulas de Cristo. Jesus nos ensina a sermos com Ele misericordiosos, humildes, fraternos, puros, caridosos e santos. Certamente, temos muito que progredir na vida cristã, mas tenhamos a confiança no Senhor e nos esforcemos para crescer em sua verdade. Fiquemos de pé para darmos início à nossa missa, cantando. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Queremos, Senhor, caminhar para vós,
porque sois caminho de luz. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Que a graça e a paz do nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Pecados, erros, como que isso atrapalha a nossa vida, né? Porque a gente se afasta de Deus, dos irmãos, a gente fica amargurado, entristecido, amargos, enraivecidos, e isso não ajuda em nada no reino de Deus. Peçamos perdão dos nossos erros, nossas falhas. Senhor, vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Levantando as nossas mãos, tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, intercedeis por nós junto do Pai. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós. Colocando as suas mãos no coração, de onde emanam os nossos sentimentos, acreditando e confiando na misericórdia de Deus. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, fonte de todo bem, atendei ao nosso apelo e fazei-nos, por vossa inspiração, pensar o que é certo e realizá-lo com a vossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados, ouçamos a liturgia da palavra. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, o profeta Elias, tesbita de Tesbe de Galaade, disse a Acabe: pela vida do Senhor, o Deus de Israel, a quem sirvo, não haverá nestes anos nem orvalho, nem chuva,
senão quando eu disser. E a palavra do Senhor foi dirigida a Elias nestes termos: parte daqui e toma a direção do oriente, vai esconder-te junto à torrente de Carite, que está defronte ao Jordão. Lá beberá da torrente, e eu ordenei aos corvos que te deem alimento. Elias partiu e fez como o Senhor lhe tinha ordenado, e foi morar junto à torrente de Carite, que está defronte ao Jordão. Os corvos traziam-lhe pão e carne, tanto de manhã como de tarde, e ele bebia da torrente. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Do Senhor é que vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. Do Senhor é que vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. Eu levanto os meus olhos para os montes. De onde pode vir o meu socorro? Do Senhor é que me vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. Do Senhor é que me vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. Ele não deixa tropeçarem os meus pés, e não dorme quem te guarda e te vigia. Oh, não, ele não dorme nem cochila, aquele que é o guarda de Israel. Do Senhor é que vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. O Senhor é o teu guarda, o teu vigia, é uma sombra protetora à tua direita. Não vai ferir-te o sol durante o dia, nem a lua através de toda a noite. O Senhor é que vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. O Senhor te guardará de todo o mal. Ele mesmo vai cuidar da tua vida. Deus te guarda na partida e na chegada. Ele te guarda desde agora e para sempre. Do Senhor é que vem o meu socorro, do Senhor que fez o céu e fez a terra. Alegrai-vos, vós todos, porque grande há de ser a recompensa que nos céus tereis um dia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Do mesmo modo, perseguirão os profetas que vieram antes de vós. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sentados, meu irmão, minha irmã, quem está aí sentadinho do teu lado, diga assim para ele e para ela: que bom que você veio. Que bom que você veio à capela São José, e que bom que você está nos acompanhando pela TV Aparecida, pelos nossos aplicativos Aparecida ao vivo. Que bom, né, estarmos juntos, iniciando a semana, né, rezando, iniciando a semana, lembrando que essa semana tem o Dia dos Namorados, que sejam vividos o seu namoro na justiça, no amor, no respeito, na preparação para a vivência séria de um matrimônio. Meu irmão, minha irmã, hoje o Evangelho nos apresenta de que lado que nós estamos, daqueles que perseguem ou daqueles que são perseguidos? Nós estamos do lado dos que caluniam ou do lado dos que são caluniados? Nós estamos do lado dos que perseguem ou somos os perseguidos, né? Às vezes a gente prefere viver o mal do que viver o bem. E hoje o Evangelho nos apresenta quatro coisas importantes de atitudes de Jesus Cristo, que na cabeça do povo tem um grande sentido. Primeiro, Jesus vê a multidão. Quem que caminhava na frente da multidão no povo de Israel? Moisés. Então Jesus viu a multidão. Jesus sobe a montanha. Moisés subiu a montanha para fazer aliança com Deus para com o seu povo. Cristo sobe a montanha para fazer aliança, renovar. Lembre-se do amor de Deus. Não se esqueçam deste amor de Pai para convosco. Terceira atitude de Jesus: sentou. No tempo de Jesus, os mestres da lei, os importantes,
eles que sentavam. Lembra quando está lá Jesus na barca, né? Chegou na beira da praia, pediu uma barca, deram a barca, e ele afastou um pouquinho e sentou. Quem senta tem autoridade de ensinar. Observem, por exemplo, na cátedra de Pedro, quem está hoje? Papa Francisco. Sua catequese, as missas, embora agora ele está debilitado, mas é sempre feito sentado. Quer dizer, ensinamento. Jesus fez isso, sentou, reuniu os seus discípulos e aí começou a chamar a atenção deles. Você, discípulo, deve ser assim. Hoje, Jesus está dizendo para nós, você, discípulo, discípula, se você está vivendo isso, você está no caminho da salvação do reino. Se você está fora deste caminho, você está vivendo a destruição do reino e você não vai viver a salvação eterna. Então começa, bem-aventurados. O que é o bem-aventurados? A gente pode usar na nossa expressão de hoje, né? Você que quer ser santo, ou você santo. Ah, padre, mas nós não somos santo ainda não. Devemos nos esforçar, né? Nós estamos muito longe, muito, muito, muito dessas bem-aventuranças aí. Às vezes a gente só tem um desses bem-aventurados, vós que sois simples, humildes, perseguidos. Às vezes a gente só tem um pedacinho, falta muito para a gente, né, chegar nos estágios de salvação. Então, qual é o nosso lado? Dos bem-aventurados ou daqueles que perseguem? Quem persegue, ele não é bem-aventurado. Ele é interesseiro, ele é destruidor, ele é aquele que cria divisão, né? E não importa onde, às vezes até na própria família, às vezes a gente tem alguém, algum membro da família, que ama criar situações de divisão na vida de família. O que a gente tem que fazer com um membro desse? Alguns devem estar pensando assim, pegar o pescoço, né, padre? Soca! Não, isso não é a atitude de Jesus. A atitude de Jesus é o quê? Vamos rezar por este. Vamos tentar ver se, pelo menos, rezando por ele, ele muda, ele se converte. Porque é isso que Jesus pediu para os discípulos. Não é porque eles vão ser perseguidos que eles são os bons. Pelo contrário. Deve ser sinal. Sinal de quem? De Jesus Cristo, que nos faz aliança com o Pai. Então, os discípulos vão ser sinal desta aliança que Cristo nos quer com Deus. Então, hoje, você fazer o bem, você cuidar do outro que nada tem, você fazer gestos de caridade, você viver bem, né? Tomar umas pauladas, né, de vez em quando, que a gente toma umas pauladas. Fala, mas por que a pessoa fez isso comigo? Por que ela me persegue? Por que ela está fazendo uma calúnia de algo que não é verdade? Reza por ela, né, que ela vai encontrar o caminho da salvação. Quem é perseguido já está no caminho da salvação. Por quê? Está sendo perseguido, caluniado. Então hoje, Jesus na liturgia nos mostrou esses quatro pontos. Viu a multidão que se aproxima, Moisés que caminhava à frente do seu povo, Jesus agora caminha na frente do seu povo. Jesus que sobe a montanha, Moisés subiu a montanha, fez aliança com Deus. Jesus é a nova aliança para com Deus. Sentar, autoridade. Pega a Bíblia, meu irmão, minha irmã, leia. Fiquem atentos nas missas,
Aí a palavra de Deus, hoje com a modernidade nós temos tantos aplicativos, até o A12.com tem aplicativos com a palavra de Deus que você pode entrar, pesquisar, ver, ouvir, tirar os ensinamentos da palavra de Deus para a sua vida e colocar em prática. O que é colocar em prática? Aquilo que nos fazem. Nos fizeram o mal, eu vou devolver o bem. Nos perseguiram, eu vou fazer o bem. Eu vou rezar pelo irmão e irmã. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Apresentemos a Deus nossas preces, nossas orações. A Deus Todo-Poderoso elevemos humildemente nossas súplicas, pois nele confiamos. Por isso, Senhor, vos pedimos, responderemos, Deus de misericórdia, socorrei-nos. Ajudai-nos a superar o egoísmo e as vaidades, e fortalecei nossa esperança em vosso reino, rezemos. Deus de misericórdia, socorrei-nos. Inspirai os ministros de vossa igreja, para que sejam bem-aventurados na misericórdia, na paciência e no empenho missionário, rezemos. Deus de misericórdia, socorrei-nos. Fortalecei em vossa paz os que labutam em favor da vida, da justiça e na defesa da dignidade dos pobres e explorados, rezemos. Deus de misericórdia, socorrei-nos. No silêncio, coloque suas preces, orações, pedidos, acreditando nesta misericórdia de Deus. Sejam do vosso agrado, ó Pai, nossos pedidos e dai-nos a graça de viver o ensinamento de Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina pelos séculos sem fim. Amém. Sentados, liturgia eucarística, você que está aqui na Capela São José, pode fazer parte deste ofertório. Nós temos os cofres pelos corredores da capela. Você pode colocar a sua oferta, a sua generosidade. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, direcionando o seu celular pelo QR Code que está aqui do ladinho, ele vai direcioná-lo para onde você faz a sua oferta. Ou ligue 0302-10-1210. Na alegria de ofertar, cantemos. Número 15 do folheto. Oferta singelas, pão e vinho, sobre a mesa colocamos. Sinal do trabalho que fizemos e aqui depositamos. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa o teu próprio ser. Recebe, Senhor, da natureza todo o fruto que colhemos. Recebe o louvor de nossas obras e o progresso que fizemos. É teu também nosso coração.
coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na serra o teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na serra o teu próprio ser. Orai, irmãos e irmãs, para que este sacrifício meu e seu sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Olhai, Senhor, com bondade nossa disposição em vos servir, para que nossa oferenda vos seja agradável e nos faça crescer no amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação. Dai-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Vós criastes o mundo e tudo o que ele contém, dispusestes os dias e as estações, formastes o homem e a mulher à vossa imagem e lhes confiastes as maravilhas do universo, para que cuidassem em vosso nome de tudo o que criastes e vos louvassem sempre em vossas grandes obras. Por Cristo, Senhor nosso, por isso também vos louvamos com todos os anjos e santos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos
de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, o seu esposo, com os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Amor e confiança, rezemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Chegou o momento de comunhão, aproxime-se do ministro, comungue na frente do ministro. Você que nos acompanha pela TV Aparecida, pelos nossos aplicativos, faça agora a sua comunhão espiritual.
Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Senhor meu Deus, a vós elevo a minha alma, que eu não fique envergonhado eternamente. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos e fazei-me conhecer a vossa estrada. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Graças e louvores sejam dados a cada momento. Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Senhor de bondade, a vossa força salvadora nos liberte das más inclinações e nos conduza pelo caminho do bem. Por Cristo nosso Senhor. Amém. São José, pai da família, pedi que São José nos ilumine e nos conduza sempre ao vosso Filho. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou seu Filho, em vós Maria depositou a confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos, Pai, também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus, já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Rezemos juntos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu.
O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Era dar à luz um filho, e tu darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família, padroeiro da Igreja, avisado por Deus, ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida do menino Jesus, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E em vossa esposa Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Voltando o nosso olhar para Nossa Senhora, estendendo as nossas mãos, cantemos. Minha Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu do meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável mãe. Guardai-me, defendei-me como filho consagrado vosso. Amém. Como filho consagrado vosso. Amém. Dai-nos a bênção. Dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, São José, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai,
Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Você que está acompanhando pela televisão, desliga não. Vem aí, bênção da manhã com a Dani e com os missionários redentoristas. Devolvo para o estúdio com um cafezinho quentinho aí, tá bom? Uma salva de palma para nós que viemos rezar. Bom dia a todos. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás, contigo pelo caminho.